saw Ayra Cabrera from Tanner Island in the wave. Seth Stein in the back. Vai remando pra frente, não para não, mano. Tá tranquila, né? Que a série já está se acabando. A série. Você larga na tábua e fica tranquilo. Jet ski, venha para cá, jet ski, lá para a direita, cá. Vamos sair. Jet ski, para a direita, cá, no canal. Pode ir rápido, será bueno. Está bem, está bem, pessoal. Está tudo bem, já está tranquilo. Já está remando. Está remando, já está tudo bem. Everything's ok, Fairá. Pessoal, graças, moto, aquelas motos, graças. São pessoas. Bem, player. You have the 8.17 and the second rate 1.67. You are in the lead. Ayran, se me ouves, com a primeira aula 7.5. First wave of flat,